Salve, salve, galerinha! Vamos para mais uma gameplay e trazendo agora o Legacy of Discord. Bom, se vocês curtirem e gostarem, deixa aí aquele seu top like. A todos vocês ainda que não são inscritos no canal, se inscrevam aí, sejam muito bem-vindos. E é isso aí, galerinha. Vamos para mais um vídeo e hoje vamos ter dicas aqui de onde vocês podem estar investindo os seus dimas juntados. Apesar que eu sou uma pessoa que estou quase sem dimas, mas eu acho que pela experiência e um pouco de tempo de jogo eu posso estar tentando facilitar para vocês que estejam com dúvidas, né? Bom, vamos fazer também um pequeno lembrete, galera. Nosso canal já está quase aí atingindo praticamente 9 mil inscritos. E eu vou começar tapando algumas metas aqui no vídeo que eu sei que vocês são top e vão conseguir. Porque assim, pessoal, eu tô precisando realmente pegar um pouco mais de likes aí no vídeo. Não é querendo ser chato, né? Aquele dono de canal aí que tá querendo ver os vídeos progredir, né, pessoal? Enfim. E os melhores canais de Legacy já fazem isso com apenas postando normal, já ganha 200, 300 likes. E os nossos aqui com 9 mil inscritos quase no canal e mais as pessoas que assistem, já era pra tá pegando, né, galera? É normal eu conversar isso com vocês também aqui. E é isso, né? Bom, vamos falar então sobre aonde gastar os diamantes, como fazer. A gente sabe, galera, que para quem cria aí o jogo pela primeira vez, a conta nele e tudo mais, dá para tirar aqueles 12, 13, 15 mil diamantes iniciais, né? Compensa comprar aqueles equipamentos iniciais, tal? Eu acho que não compensa, porque até o R6 dá para ganhar, né? Também o servidor é novo ainda, tudo pode vir muita coisa. E para vocês aí que já estão juntado aí os 20k, 30, já teve inscrito que falou aí também que já tinha 100k juntado, mas não sabia onde juntar. Ah, Net, compensa eu vir aqui no personagem comprar aquele traje, né? Vamos lá, então ver isso aqui, mostrar para vocês, né? Compensa eu vir aqui comprar esses trajes aqui e tal, porque dá 1%, dá 3%, esse aqui dá 8%, enfim. Aqui, pessoal, tem um preço que é 8 mil e pouco, traje e tal. Mas às vezes o pessoal aqui fica meio com pressa, porque o jogo já teve evento que esses trajes vêm barato, né? Agora, se você tem uma quantidade um pouco maior de diamantes e quer investir, né? Ah, mas não sei como. Por exemplo, igual eventos, né? Tem alguns eventos que vale a pena estar investindo. E outros que, como todo mundo fala, serve mais para guardar os dimas e poupá-los, né? Se você tá com mais de 10 bilhões, mais de 20, enfim, vocês vão procurar o que tem nos seus diamantes. É uma montaria lendária, por exemplo, aquele dragãozão top, algum evento que te dê, que imagine a proporção do seu poder e a ajuda enquanto você não ganharia. Ou senão vocês vão procurar por equipamento, né, usando a loja aqui, que nem esses equipamentos aqui que ajudam o personagem. Se vocês estão concluindo uma asa, um pet lendário também, é nessas horas que vocês vão investir os seus diamantes juntados, né? Eu sou uma pessoa que eu sou super ativo aqui no personagem também, né, pessoal? E eu fico jogando, dá para juntar 4 mil diamantes num dia, mas eu tô aqui mexendo, tô tentando personalizar o meu personagem aqui a todo custo, né, pessoal? Então eu vou aí na boa e velha luta e vou fazendo isso. Mas eu tento sempre estar ajudando vocês aí, né, pessoal? E a nossa meta aqui vai ter que ter para ver se vocês estão gostando, no mínimo 150 likes a 200 para o próximo vídeo. Eu tenho certeza que vocês vão conseguir, porque vocês são topzeiras aí também. Eu tô aqui mexendo nas coisinhas, já recuperei um bom poder do que eu tinha baixado aí, né, pessoal? Também vamos ver uma coisa aqui. Deixa eu vir aqui no personagem. E é isso. O jogo requer ter uma certa paciência para poder esperar as coisas certas. Se vocês forem afobados, infelizmente a gente vai fazer muito rápido aqui as coisas e vai acabar sofrendo, né? Então tem que ir com calma, não precisa ter medo de perder poder, abaixar, subindo, trocando por outros lados aí também, né, pessoal? E é isso, eu tô aqui, ó, tentando mudar aos pouquinhos algumas coisas para ver se o personagem aguenta mais um pouco. Então é isso.
Vocês vão fazer o quê? Quem tá começando a jogar vai juntar, se for esperto, consegue lucrar os 15 mil dimas iniciais. Vocês podem ter as dúvidas, né, pessoal, também. E faz um teste aí, cria uma conta sem compromisso e compra as coisinhas e testa para ver o que sobe. Todo servidor tem aí os seus eventos novos, né? Aqueles servidores recentes que entra Magnata e tal. Tem alguns eventos como Super Tycoon também, né, pessoal? Que o que acontece é, se você não juntar muito recursos, muito diamantes, as coisas, você não ganha uma posição. Ou seja, como fala meu grande amigo professor do LoD, junta bastante coisa, não adianta entrar no evento com pouca coisa. Outros eventos, às vezes, tem uma quantidade de diamantes, igual Venda Excelente que tem aqui. De repente, se vem uma coisa, um metamorfo bem top aí também, vocês têm juntado, vocês podem comprar. O único metamorfo que a gente tem que tá inserindo aqui, o dinheiro é este aqui, mas o resto em eventos dá para ganhar tudo, né, pessoal? Bom, eu sei que vocês ficam meio assim quando eu cobro vocês no canal para poder estar ajudando o vídeo. Galera, dando like nos vídeos, isso fortalece o vídeo, faz o YouTube estar destacando mais, que nem eu sou uma pessoa que eu sou amiga de vocês, amo gravar tudo. Hoje eu vi gente falando aí, ah mano, tira esse ovo desgraçado, parece que tem ovo na boca. Isso, poxa pessoal, eu não falo nada de ninguém, eu ajudo, eu vou nos vídeos dos outros, comento só positivo. E as pessoas vêm aqui no meu canal, então pra mim mandar salve, que nem todo mundo pede salve, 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 eu mando com o maior prazer. Mas os nossos vídeos estão sofrendo pra chegar aí pelo menos 100 likes, né pessoal? Que o normal disso já era pro vídeo passar de 200 likes com... Eita, que me deu uma tosse, pessoal. Que o normal já era com 9 mil inscritos, mas as pessoas que vê, a gente tem vários tipos de público aqui no canal, já era pra fazer isso. E eu quero que o mesmo carinho que vocês têm aqui comigo, com o Legacy, vocês tenham nos outros vídeos. Isso vai ajudar a dar aquela fortalecida, né, pessoal? Bom, é isso, galera. E de resto, a gente vai aí administrando a conta. Vamos vendo as melhores formas de estar gastando aí os diamantes, né, pessoal? Porque senão... Ó, eu acabei o ouro, depois fica um pouco complicado. E é isso, né, pessoal? Igual teve aqui um jeito que eu consegui pegar o leão branco, vermelho, agora já mudei. Vou ainda mexer em um monte de coisinha. Tem que ir juntando, tem que ir assimilando também. É meio complicado e o jogo é na paciência, né? Juntou Dimas, eu vou tentar. Agora, no próximo vídeo, eu vou tentar mostrar pra vocês eu com pelo menos 5 a 6 mil Dimas. Porque numa investida dessa... O poder muda, né, pessoal? Então é isso. Quem tem 20k, quem tem 100k, se investir, dá para dar uma boa disparada. É que tem que ter paciência. Num dia você faz X coisas, no outro vocês fazem outra também. E aí vai indo, né, pessoal? Deixa eu só mexer aqui nessas paradinhas aqui, ó. Vamos lá. Tô tentando subir o poder do personagem, né? Vamos ver aqui uma coisa. Tem mais alguma coisa a melhorar? Eu acho que não. Porque fica esse vermelhinho, né, pessoal? Configurações de habilidade. Essa classe aqui, até hoje, eu não entendi ela pra que que serve, né, pessoal? Arma central. Tá vendo aqui? Bom, depois eu mexo nessa bagaceira aqui. E é isso, ó. Tô mudando o poderzinho do personagem. Eu quero ver se eu subo aqui, galera, ó. Tá vendo? Eu quero subir essa resistência. Já subi os 4 de cima pra 700. Mudei. E aí agora falta só subir essa resistência aqui. E o resto tá subindo. Agora esse bendito poder do gigante, que é o mais tenso de pegar, né? E aí é isso, galerinha. Tenham paciência. Um dia vão fazer. E... como que eu falo? Conforme vocês vão investindo seus dimas, participando de eventos, pegando montarias, armamentos, sua proporção de poder vai subindo, vocês vão ter. Para quem tá juntando dimas, não se afobe, vai com calma. Às vezes você quer comprar uma montaria que não compensa no começo porque vem algum evento que tenha ela num preço mais barato. Às vezes já veio cavalo por 2 mil dimas que gastam 4 ou 6. Enfim, aquele largato,
legal pro armamento e tal, faça um teste, crie uma conta sem compromisso e clica. Porque os primeiros dias de servidor, o que acontece? Tem aí os seus dias novos de servidor, juntou os 15 mil dimas. Primeiro dia você tem direito de comprar uma X-Asa também aí por tal dimas. Segundo dia, uma tal montaria. Terceiro dia, não. E assim por diante, eu tô falando variado, né? E aí às vezes dá pra comprar um pet e tal. Então vocês têm que saber administrar bem, galera. E na maioria das dúvidas, que não sabe guardar o que gastar, né, também, guarde os seus dimas. E se vir um evento top que tem uma montaria top barata, por exemplo, o Leão Branco aí vem às vezes por 10k, 15k, tudo. Vocês que não tem, juntou, plá, comprou, investe no Leão, compra um armamento, já era, você vai ver o chunk que vai te dar, né, galera? E aí é isso. Bom, tamo junto sempre, meus amigos. Vocês moram no meu coração, a gente vai se entendendo aqui. Eu já tive vontade de parar de jogar Legacy, porque eu não tô tendo aquele lucro como os outros estão tendo de likes e tal. Eu sei disso no fundo, mas eu continuo por vocês, pelo canal, pela amizade, tento facilitar. Enfim, galera, vamos aí assimilando, né? Espero ter ajudado um pinguinho só nas dúvidas, beleza, pessoal? É nóis e fui!